Alô, amigos. Esse é o canal RK Bahia, trazendo mais Bahia para você. E olha a informação: Pato no Bahia. Jogador quer voltar ao Brasil? É o questionamento que faz o portal B News. Por quê? Porque Pato foi oferecido ao Grupo City. Vamos saber detalhes desta informação neste vídeo, mas antes eu peço a você, meu amigo torcedor do Bahia, se você não é inscrito neste canal que você está esperando, te inscreve no canal, porque aqui no canal RK é Bahia você tem tudo sobre o Bahia. <music> E Pato quer voltar ao futebol brasileiro. Ele deixou Orlando City, time que joga a MSL, né? e está querendo voltar para a sua terra natal. E está sendo oferecido para alguns clubes brasileiros, entre eles o Bahia. Pato foi oferecido ao grupo City, que avalia a sua contratação. Aos 33 anos, o jogador tem avaliado o retorno ao futebol brasileiro. Ainda sem oferta é oficial, o jogador recebeu ofertas para voltar à Terra Natal. O seu agente, o empresário Júnior Pedroso, já tem um sinal positivo do jogador para tratar com possíveis interessados. O desejo de retorno ao país é pelo fato de ficar mais próximo de familiares e amigos. O jogador já foi oferecido a alguns clubes brasileiros, dentre eles o Fluminense e o Bahia. E segundo apurou a reportagem do B News, o staff do jogador avalia como positiva a ida do jogador para um time que pertence ao Grupo City. Entretanto, pelo estilo de contratações realizadas pelo Bahia neste início de temporada, Alexandre Pato não preenche o perfil. O Bahia tem apostado em jovens promessas do futebol brasileiro e sul-americano a minha opinião. Acompanhei a carreira do Pato desde o seu início, quando estava no Internacional, quando surgiu no Internacional, surgiu como um fenômeno, foi para a Europa, foi bem nos primeiros anos da Europa, mas depois a sua carreira teve um declínio impressionante. Não foi bem no seu retorno ao Brasil quando jogou pelo São Paulo, depois andou para alguns clubes americanos e também não foi bem. Portanto, Pato está num momento muito ruim da sua carreira. Acho que não seria uma boa para o Bahia. Mas, enfim, ele é um bom jogador, não deve ter desaprendido a jogar futebol e sabe fazer gols. Mas, repito, a sua carreira não está numa boa fase. Se você gostou do vídeo, dá joinha, dá joinha que sempre apoia o canal. E o mais importante, meu amigo, torcedor do Bahia, te inscreve no canal, te inscreve no canal, porque aqui no canal RK Bahia você tem tudo sobre o Bahia. Muito obrigado, beijo no coração e fique com Deus!